Veste a camisa, número no peito, chip eletrônico de cronometragem no pé. Alonga, aquece, é hora de correr. Chegou o dia da 17ª corrida Soldados do Fogo. Todos os dias 2 de julho, o Corpo de Bombeiros de todo o Brasil faz essa festa. No Rio Grande do Norte, nós abrimos a nossa instituição para a sociedade, para as empresas, para os bombeiros também se confraternizarem com as suas famílias. Nós estamos, ao mesmo tempo, parabenizando, homenageando o bombeiro no seu dia, mas também mostrando essa integração do bombeiro com a sociedade. É dia de comemoração, mas é principalmente dia de praticar esportes, seja sozinho ou até acompanhado. Equipe Jogo Aberto e Ação concentrada para a corrida, Soldados do Fogo, por enquanto, ó, todo mundo rindo, quero ver depois da prova. Vou estar rindo mais ainda, pode apostar. Você disse que ia correr 5 km em 20 minutos. 20 minutos ou menos. Pode apostar. É o The Flash, mas a pressão mesmo está em cima de Débora. Afinal, ela treinou, ela se preparou e hoje tem que fazer bonito. Com certeza, foram 30 dias aí de treinamento. O pessoal acompanhou de casa toda essa preparação. Tô aqui, pronta. Se Deus quiser, depois vai estar me entrevistando, melhor ainda. Quero ver depois se esse sorrisinho vai estar dessa forma no final da corrida. Thelma Lúcia foi a campeã da categoria 5 km feminino. Samir de Lima foi o campeão dos 5 km. E na categoria principal, 10 km, o título ficou com P. Silva. E a equipe do Jogo Aberto e Ação? Eu prometi fazer 20 minutos, fiz 29, tá bom. Acho que tá bom. Para quem não se preparou, tá ótimo. O principal objetivo aqui é você conseguir seguir o seu ritmo bacana, chegar na prova inteiro. E participar dessa festa que é muito bacana. Vale a pena correr. É muito bom. Cumpriu a meta. Cumpri sim, estou muito feliz. Numa grande festa como essa, o que realmente vale é a confraternização. A prova foi excelente, só elogios, não tem do que reclamar, o atleta saiu daqui feliz, satisfeito.